Olá, meu nome é Walter dos Santos e neste vídeo nós vamos falar sobre a antecipação do 13º salário aos aposentados e aos pensionistas. Neste vídeo, pessoal, nós vamos tecer brevíssimos comentários a respeito da consulta da primeira parcela que já está disponível. Nós vamos falar da atualização dos extratos e como será feita esta atualização. Nós vamos falar também da data de pagamento, quando começa, quando termina os pagamentos do 13º salário aos aposentados e aos pensionistas. Nós vamos falar também da antecipação do valor e qual será este valor e se há ou não a incidência, ou seja, a cobrança do imposto de renda sobre este valor, sobre esta primeira parcela que vocês irão receber. Pois bem, antes de prosseguir, eu te convido, se você não é inscrito ainda, a se inscrever em nosso canal. Porque você estando inscrito no nosso canal, você será notificado todas as vezes que nós publicarmos um novo vídeo. Se você não estiver inscrito, você vai perder datas importantes para recebimento de alguma coisa que você tem direito. Porque nós vamos buscar, seremos sem dúvida, né? Certamente seremos os primeiros a saber dessas informações, porque nós vamos buscar através das normas legais, lei de acesso à informação, tudo aquilo que é do seu interesse. E aí, se você não estiver inscrito no canal, você vai perder essas datas importantes, como eu recebo todos os dias as pessoas: "Ah, mas eu perdi a data." Não estava inscrito no canal, perdeu a data. Daí a importância de você falar para o seu amigo, para o vizinho, para o colega, você mesmo, se inscrever no nosso canal, tá bom? E o primeiro ponto que nós vamos falar é que já está disponível para fazer a consulta da primeira parcela do 13º. Então foi liberado já esta consulta desde o dia 17, eu gravo o vídeo dia 18 do 8. No dia 17 do 8 foi liberado, portanto ontem foi liberado a consulta desta primeira parcela. Você já pode consultar o valor da primeira parcela. Vamos até o final do vídeo que eu vou te mostrar o procedimento e os calendários para você fazer isso. Lembrando que o pagamento da primeira parcela, tanto aos aposentados e aos pensionistas, apesar de já estar disponível a consulta, o pagamento propriamente dito, ou seja, o crédito lá na sua conta, vai cair no dia 27 de agosto. Então, os créditos serão disponibilizados no dia 27 de agosto e termina o término do prazo final, dia 10 de setembro. Então fiquem atento a estas datas, ok? Então, relembrando, pessoas falam que eu sou repetitivo, mas é bom para fixar na memória de vocês. Começa no dia 27 de agosto e termina no dia 10 de setembro. Tudo bem? Para aqueles que estão Não estão ainda familiarizados com as notícias que nós trazemos aqui no canal, só para rememorar, para refrescar a memória de vocês, esta autorização foi um decreto que o governo federal fez lá no dia 16 de julho, né? Nós gravamos vídeos sobre isso, escrevemos artigos sobre isso, né? Pode procurar aqui no canal que tem vídeo a respeito da primeira publicação, quando a gente explicava lá como vai funcionar o pagamento da primeira parcela no mesmo dia que publicou este vídeo. Então, a autorização foi feita através de um decreto do presidente da República para que este pagamento fossem feitos aos pensionistas e aos aposentados do INSS, publicado lá em 16 de julho. Então, mediante essas determinações que consta lá no decreto, o INSS se programou e agora começa a liberar já a consulta para estes pagamentos, conforme foi feito, inclusive na sexta-feira, agora, dia 17, foi feita a liberação para que os aposentados e os pensionistas fizessem a primeira consulta aos seus extratos para ver esta antecipação da primeira parcela, ok? Lembrando que a atualização desses extratos serão feitas de forma gradativa, né? E começa por aqueles benefícios iguais ao piso, né? Começa por aqueles benefícios até um salário mínimo, tá?
Então, essa atualização será feita de forma gradativa, começando com aqueles benefícios que sejam iguais ou a menos. Não tem a menos, mas é iguais ao piso. E como dito acima, o pagamento dessa primeira parcela, né, será feito no dia 27 de agosto, né? Então, dia 20, você vai consultar aí o seu extrato, que será atualizado, né? E verificar se está programado para cair lá no dia 27 de agosto, que é quando começa este prazo propriamente dito para vocês receberem. E o prazo final, conforme mencionado no início deste vídeo, termina no dia 10 de setembro, né? E aí você deve observar de acordo com o calendário que você terá acesso no final do vídeo, né? Você vai observar esse prazo e você vai ver quais são as regras para você se enquadrar no calendário. Então é importante que você veja até o final do vídeo para você compreender em que momento lá no calendário você vai se enquadrar, ok? Que esse pagamento, na verdade, lá do calendário, ele vai disciplinar que o seu pagamento, a sua data de pagamento será de acordo com o número do seu benefício. Você verifica o último número e aí você desconsidera o dígito, tá? Depois do tracinho você desconsidera, é antes do tracinho. Tá, mas Walter, quanto que eu vou receber agora referente à primeira parcela aqui em cima? Quanto que eu vou receber? A primeira parcela, ela equivale a 50% do valor do 13º salário. Ou seja, a metade você irá receber. Lembrando, né, como mencionado também no começo do vídeo, que o imposto de renda não poderá ser descontado agora na primeira parcela. O imposto de renda será descontado somente lá na segunda parcela. E aí você já deve estar perguntando: e quando será a segunda parcela? Será em novembro, tá? Então a primeira parcela agora, dia 27 de agosto, e a segunda parcela lá em novembro. Aí sim, essa parcela terá esses descontos legais, tais como o imposto de renda, ok? Nessa primeira parcela você receberá cheia, receberá integral 50% do valor do seu benefício. A segunda parcela em novembro, aí sim vem descontado o imposto de renda. Tá, nós falamos tudo isso, mas tem um monte de gente assistindo o canal. E quem tem direito a receber o 13º salário? Nós vamos falar agora. Quem tem direito a receber esse benefício? Então veja, tem direito a receber o benefício quem recebeu durante este ano, né, os benefícios de aposentadoria, pensão por morte, auxílio doença, auxílio acidente, quem recebeu auxílio reclusão ou aquelas pessoas que receberam o auxílio maternidade. Então, todas essas pessoas mencionadas que receberam esse benefício no decorrer deste ano têm direito a este benefício da antecipação do 13º salário. Vou chamar a atenção de vocês neste ponto do vídeo. Se você é ou conhece alguém na situação aqui, especialmente, que são pessoas que não são muito familiarizadas porque é uma única vez, via de regra. As outras pessoas já estão mais familiarizadas, já estão no dia a dia, têm contato com outras pessoas sobre a aposentadoria, pensão por morte, auxílio doença e auxílio acidente. Até pelo processo de aquisição, você acaba compreendendo mais essa situação toda. Agora, pessoal que recebe o auxílio reclusão e o auxílio maternidade perdem muito esses benefícios porque perdem a data. Por quê? Porque eles não têm familiaridade com essa situação. Então, a pessoa que está no auxílio reclusão, que recebe, que é o beneficiário do encarcerado, da pessoa que está presa, que é o dependente dele, né, via de regra, vai receber isso uma única vez. Então, muitas das vezes acontece da pessoa ter sido presa lá no final do ano passado, ou sido presa neste ano, deu entrada no auxílio reclusão o seu dependente, recebeu por alguns meses e aí deixou de receber. O cara foi solto, ele deixou de receber. Então é importante que você lembre para essas pessoas, ou se você conhece alguém nessa situação, indique esse vídeo para ela, que ela tem direito. Por quê? Porque ela recebeu o benefício durante este ano. Então ela tem direito. Igualmente ao salário maternidade.
ao salário maternidade tem um tempo para a pessoa receber. E a pessoa agora já está com um bebê maior, já passou do tempo de receber e esqueceu que ela tem direito ao 13º salário. Então é importante que você faça esse vídeo chegar a essas pessoas. Vamos combinar isso? Agora vamos lá. Atenção, tá? Veja que nós colocamos em destaque aqui, que é a parte ruim. Quem recebe o 13º salário, aquelas pessoas que recebeu o auxílio doença e o salário maternidade, estes valores serão proporcionais. O que é proporcionais? É proporcional ao tempo que você continuou recebendo. Enquanto aqui em cima, nas demais situações, a pessoa recebe o valor integral, ou seja, um salário mínimo, R$ 954, que é o valor que está atualmente, nestes dois casos aqui, de auxílio doença e auxílio maternidade, você recebe conforme a quantidade de tempo que você passou recebendo. E por que que o decreto fez isso? Porque, como dito aqui nos comentários que a gente acabou de fazer, essas situações, via de regra, ela não perdura por muito tempo. Então, salário maternidade tem um tempo estipulado. No auxílio doença, a mesma coisa. É enquanto perdurar a situação de invalidez para o sujeito, enquanto ele estiver inapto, estiver precisando do auxílio doença. Então, pode ser que ele fique um mês, dois, três, enfim, e passou. Então, será proporcional a esses meses divididos em 12 avos. Que em uma conta simples você pega R$ 954, divide por 12, vê quantos meses essa pessoa ficou recebendo. Se ficou recebendo 3 meses, será o valor equivalente a 3 meses. E aí vai consequentemente. Mais dúvidas sobre esse assunto é só no comentário. Walter, não entendi a proporcionalidade. Só isso. Walter, não entendi o recebimento proporcional, que eu vou te explicar. E aí, a parte ruim eu deixei para o final. Infelizmente, que é um erro na minha opinião, mas a minha opinião, como sempre, ela é só a minha opinião. Quem recebe o benefício assistencial, ou seja, aqueles benefícios do LOAS, não tem direito. Na minha opinião, é ruim porque essas pessoas, via de regra, são quem mais necessitam, porque são idosos acima de 65 anos, né, que vivem na margem da miserabilidade, ou aquelas pessoas que têm uma deficiência, seja ela física ou intelectual, que são as pessoas que recebem o LOAS, como vocês devem saber. Então, essas pessoas, infelizmente, não vão receber o 13º, que na minha opinião é uma falha. O governo deveria sim proporcionar uma gratidão, uma gratificação a mais, um benefício a mais para essas pessoas, porque são pessoas que de fato necessitam, né? Então eu acho que nessa parte, indo mais aí para o direito assistencial, para o direito social, o governo pecou neste sentido. Tudo bem? Dito isto, vamos lá para o calendário. Para você verificar a data exata, conforme nós falamos acima, que você vai verificar de acordo com o final, com o número final do seu benefício, né? Você deve verificar a descrição desse vídeo. Verifique a descrição do vídeo para você ter acesso ao calendário e aí você vai ver em que situação você se encontra. Tudo bem? Mais uma vez reforçando, sem considerar o dígito, ok? Se inscreva no nosso canal, compartilhe esse vídeo com a pessoa que está necessitando dessa informação. Tentei passar da forma mais simplista possível para que você compreenda. Você não precisa de coisas difíceis. De coisas difíceis, vocês precisam compreender a informação, né? Sem tecnicismo jurídico, sem nada. Sem a técnica do direito, tá? Quando eu falo tecnicismo jurídico, é sem aquela parte do direito técnico, só quem entende são os profissionais da área. Aqui é para você, cidadão comum. Então se inscreva no nosso canal, compartilhe esse vídeo com a pessoa que necessita e deixa o seu joinha no vídeo. Um forte abraço para você e até o nosso próximo vídeo.